Da hora. Meninas e meninos, apresento somente. Aê! Muito obrigado, Maia. Você é um lindinho. Thank you.
gente vai começar a tocar as nossas músicas, beleza? A gente marcou o Psych Out agora, né? Tá com o Fábio aqui, tá? Não precisa Psych Out. Vamos lá, não precisa, aí meti o Psych Out já, peraí. Essa música foi You Know. É uma música nova também. Ninguém conhece muito bem essa música. Nem a gente. Mas essa música é velha e todo mundo conhece. Psych Out. We'll be right back.
ninguém percebe, né? Só